A grave colisão envolvendo uma motocicleta e um automóvel aconteceu aqui na Rua 4, próximo da Rua Raimundo Cantuária, bairro Agenor de Carvalho, em Porto Velho. De acordo com informações de testemunhas, o condutor do automóvel, modelo Honda Fit, logo ali na frente, estava vindo pela Raimundo Cantuária e, ao adentrar na Rua 4, acabou colidindo com um motociclista que estava na calçada e estava saindo para o meio da via. De acordo com testemunhas, o motociclista aparentava sinais de embriaguez. Com uma forte colisão, a moto ficou caída ao solo e o motociclista teve aí uma suspeita de fraturas no braço esquerdo. Ele que ficou desacordado, recebeu atendimento de uma equipe do SAMU e foi socorrido em estado grave até o hospital e pronto-socorro João Paulo II. O condutor do Honda Fit nada sofreu e a ocorrência será realizada pela Polícia Militar da Companhia de Trânsito. As imagens são de Tafarel Silva, John Silva para o plantão de polícia, o retrato da realidade sem retoques.